E aí, galera, beleza? Eu sou o Et, mais uma vez quero agradecer a sua presença. E hoje, depois de muito tempo, né, aguardando aí a tão esperada atualização 0.5, e aqui estou eu no Scan, dessa vez em busca do tubarão, mano. E se liga aí, qual que é a ideia a princípio aqui? Eu vou fazer um vídeo explorando cada parte nova do mapa, ok? Hoje começando pela Z0, tá? Então eu vou estar entrando aqui na água, né? E vou ver se eu consigo encontrar esse tubarão. Não sei se é aqui, não faço a mínima ideia, apenas uma suposição. Também vou estar explorando aqui essa região aqui e também vou tentar chegar nessa cidade aqui, ok? Então vou primeiro adentrar nessa água aqui e lógico que não pode deixar passar batido a qualidade, né, cara? Dos novos elementos que está presente no game, olha só, cara. Que bacana. Aparentemente parece que vai chover, entendeu? Então, olha só que top, mano. Então, parece que eu tô ouvindo uns barulhos de trevoadas e tudo mais. Mas enfim, galera. A ideia aqui é ver se realmente esse tubarão está aqui por perto. Cara, confesso que dá um certo medo. Olha só, galera. Tipo um cardume aqui, tá ligado? Olha aí. Vou mais pro fundo ali, mano. Vamos ver o que vai acontecer. Se nada também tá bom, né? Vamos ver o que vai acontecer aqui, cara. Nossa, que susto, mano! Olha ali, galera, encontrei. Será que ele ataca, mano? Tá aqui, ó. Ah, eu achei que ele atacava, mano. Nossa! Tentar escapar aqui, mano. Olha aí, galera. Ataca, mano. Tentar sair fora aqui, né? E agora? Bora, garoto. Todo quebrado, mano. Olha aí, galera. Pra quem
esperava aí. Ah, não acredito. Então tá aí, galera. Logo de cara, fui na busca do tubarão e encontrei, mano. Olha, vou falar pra você, hein. Tome cuidado na hora que for atravessar aí alguma parte que seja necessária pra você chegar em terra, enfim, pra raidar ou tentar chegar num lugar específico. Mano, eu vou jogar aqui novamente pra ver se vamos conseguir sair próximo à cidade, cara. Mas olha só o nível, galera. Como é que tá? Top. Nublado, tá ligado? Ó, saí aqui num canto. Mano, será que tem tubarão em todo lugar? Eu vou aqui novamente aqui pra ver o que acontece, cara. Foi meio que do nada que ele apareceu, né? Dá um certo medo, mano. Quando você entra nessa parte aqui, ó. Será que é outro? Ah não, ali é só um cardume, tá ligado? Mais adiante aqui. Olha aí, galera, já tô nadando um bom tempo aqui, ainda não encontrei tubarão, mas tá bem nublado, ó. Olha só que louco, mano. Cara, que sensação, tipo, de medo com adrenalina ao mesmo tempo, tá ligado? Você no meio do nada aqui, tipo, você literalmente é uma presa fácil, né, mano? Será que tem a hora certa dele passar? Ah, mano, nossa! Puta merda, cara! Solta, mano. É, galera, tá empesteado de tubarão mesmo. Vou ser atacado a qualquer momento agora de verdade, mano. Não que a outra vez seja... tivesse sido mentira, mas agora eu tomei um susto absoluto, porque... da outra vez, olha ele lá, ó. Então, conforme você vai nadando pra parte mais funda, agora tá vindo me atacar novamente, ó. Nem sei se eu vou conseguir escapar, mano. Mano do céu. É difícil, galera. Na primeira vez você consegue escapar. Na segunda já era, mano. Verdade, galera. Eu me assustei, mano. Tá louco, cara. Enfim, mano. Deixa eu ver se eu vou chegar perto da cidade. A adrenalina aqui pura verdade. Bom, saí mais ou menos aonde eu tinha iniciado o vídeo, né? Mas o intuito principal era mostrar essa parte do tubarão, né, galera? Pra quem realmente estava interessado aí em ver ele em ataque. Então tá aí. Olha só como que ficou show também essa parte nublado aí e tudo mais. Eu esperava a chuva logo de cara, mas os devs estão de parabéns aí, né? A estrada aí, ó, tudo mais. Ficou bacana. E hoje... o vídeo foi aqui em ZO, né? Explorando ZO. Eu quero ver se eu já exploro aqui o quanto antes. Depois os demais aqui, certo, galera? Então vai ser um vídeo aí em cada quadrante desse aqui, explorando a parte nova aí do mapa que está disponível aí aqui no Scan. Beleza? Bom, deixa nos comentários o que vocês acharam. Se alguém já presenciou também aí tubarão no game e tal. Enfim, fique à vontade para compartilhar também o vídeo, para deixar aquele like. Eu sou o Ed e até a próxima.